Porco de cara! Você pra mim é um cara que é foda. É um cara que eu espero que fique na história. Só que agora eu te explico, Nick se encaminha. Só que sua história não termina até na minha. Até mesmo porque são caminhos diferentes. Objetivos são coisas que temos em mente. Isso que você não entende, a rima não se afunda. Eu vim como um templo, vou derrubar colunas. Você derruba colunas, eu derrubo suas parábolas. Eu sei que você sente firmeza nas minhas palavras. Você quer que eu fique pra história, só que os nossos estão morrendo. Correndo nas histórias que nunca foram contadas. Então, acho que eu sou um amigo, eu sou um abrigo, eu sou um ser ungido que atira rima e você vai ser atingido. Por isso que você quer contar a história, pode contar comigo. Pode contar comigo. Realmente tem história de uns que estão perdidos. Isso que você não entende nesse verso já repele. Eu sei da história das vidas perdidas, sinto em pele. Você sente em pele, só que você se fudeu. Tô perdido, me encontrei e ajudo quem se perdeu. Tá ligado, meu mano? Essa é a fonte mesmo. Sendo só caminho, tem uns que se escondem. Tem uns que se escondem, só que eu não me escondo, né? O poço, cê tá ligado que num poço é tem contra ouro. Até mesmo porque eu não aumento o louco do poço, decorei um caminho, então volto de novo. Você pode voltar de novo com a sua luz, com o verso que seduz, os seus versos que conduz. Eu fui do fundo do poço para o topo do universo. Eu conheci todos, de Samara até Jesus. De Samara até Jesus, nesse verso. Cê não é som, cê falou até de luz. Eu prefiro o apagão. Isso que cê não entende, eu vou ter que te explicar. Eu prefiro o apagão, só assim estrelas podem brilhar. Cê prefere apagão, só que meu level é hard. Black Jay, João Negro, é o puro blackout. Então fecha o olho, cê sabe que minha rima é a renda. Eu não me vendo, mas dos olhos tiro a venda. Caralho, blackout, barulho pra batalha. Curuzi, carai! Tava no poço, mas não pegou macete. Poço tava vazio, você morreu de sede. Por isso que o João Negro vem causar essa desgraça. Eu tô afogando meus inimigos em águas rasas. Só que eu sou pique a fossa das Mariana. Profundidade sim, eu acho isso bacana. A diferença é que eu vim me aprofundar nesse mar de rap sem me afundar. Isso que você não entende, farsa sua prece. Até mesmo porque essa história nós conhece. Sobre o poço Mariana eu até senti na pele. Até hoje em dia ninguém sabe quem matou Marielle. Continuo, cê tá ligado? Isso aqui é dela é linda, até mesmo porque eu vim te lá de cima. Eu fui para o poço nesse verso. E te explico, não sou perverso. Quem matou a Marielle, eu sei que foi um animal. Que não fecha com o povo preto, pois é um boçal. Quem matou Marielle, eu não sei quem atirou, mas eu sei quem assinou o falso aval. O falso aval, nesse verso a rua é nós. Até mesmo porque eles não têm nossa voz. Você não entendeu que isso aqui é de linda? No poço eu aprendi que os monstros estão lá em cima. Os monstros estão lá em cima. Rimas à toa, Scooby-Doo, os monstros são as pessoas. Eu sou o monstro dos S.A., me habilito. Entrei na sua porta e me alimento desses gritos. Cê tá ligado que pra mim cê não tem esperança. Até mesmo porque nesse verso você se corrompeu na arrogância. Eu nunca me alimentaria de grito de criança. É, realmente eu não tenho esperança. Porque acho que nela que tá presente as crianças. Até porque, parceiro, por isso eu faço a prece. Esperança e esperança é tudo que perde quando cresce. Quando cresce realmente, cê tá ligado que nós esquece que nós era inocente. Isso que cê não entende nesse verso. A rima é linda, não é vingança, é apenas justiça. Barulho pra mim. É isso! João Negro, campeão da batalha do Curuvim, mas muito barulho pra mim!